Tem mais alguém? 3 minutos. Não se importa. Concreta primeira. Eu acho que é por causa também, a gente não tem luta mundial contra o diabetes. Luta mundial da diabetes. Luta mundial da hipertensão, não é? Contra a hipertensão. Como é que se chamava aquele? Esqueci o nome. O homem da Unite, que era o xanguês. Então já fiz o. Depois do Peter Piot sair, é o nome. Foi? Acho que foi para ir um bocadinho de acordo Depois de Barcelona. outro dia estou. Depois daquele congresso de Barcelona. Onde ainda esteve o professor do futuro? Comecei a fazer jornalismo desta área. Era o professor Francisco. Era onde estava aqui. Lá em cima era o professor do futuro. Depois, naquele hospital que acabou por fechar, depois passaram para o Santo António, como é que se chamava o hospital? Guelas Paulo. Guelas Paulo. Era assim, Joaquim Urbano. Joaquim Urbano, exatamente. Mas o nome de guerra Era era o Dr. Guelas Sarmento? Paulo. Dr. Sarmento? Era o Sarmento. Pois era, o Rui, esqueço do nome, que era do. Sei não, o Sarmento e Rui. Estava a falar do Litoral. O diretor de infecciologia do Catedral, que era mais ou menos da idade do professor Poço. E era o Chambalimão. Está mal.
antes do homem se confiar à Bex. Olá. Então, vamos falar de sexo seguro e HIV, ou VIH, como vocês quiserem. Eu vou passar a apresentar as pessoas que estão aqui na mesa. Está o António Cerdeu, que é professor e é um grande ativista nesta área dos direitos dos doentes com VIH ou HIV. A doutora Cláudia, a doutora Isabel Navais, que é psicóloga aqui do hospital. A enfermeira Cláudia Ferreira, também psicóloga do hospital. O doutor Diogo, é enfermeira. O doutor Diogo, médico. E a Inês, que é aluna do sexto ano da Faculdade de Medicina da Universidade de Lisboa. E vamos começar pelo António, que ele pediu para ler um documento que ele tem ali escrito. António, tens uns 6 minutinhos. Muito obrigado à equipe que me convidou. Tenho que saudar os senhores professores que estão aqui, que dão a honra, me dão a honra de terem a paciência de me ouvir, mesmo que seja só por 6 minutos. Queria saudar os que estão na mesa e queria saudar os estudantes e as estudantas, já que agora estamos numa mudança de linguagem, que estão aqui presentes. Lamento ver tão poucos rapazes, porque eu queria que tivessem mais rapazes, na medida em que creio, eu já não tenho essa idade, mas que apesar de tudo, os rapazes ainda hoje são os mais atrevidos nas questões sexuais e é bom que estejam estes avisos que nós aqui vamos fazer. Eu sei, estou a ver ali uma mão a dizer assim assim. É verdade, hoje, graças a Deus, as raparigas também já adquiriram uma grande liberdade sexual. Mas estamos a falar das raparigas da cidade, não estamos ainda a falar das raparigas do campo, das raparigas do interior do país. Bom, este país, realmente, em questões sexuais, tem sido muito preso, sobretudo pela Igreja, pela Santa Madre Igreja, que considera tudo pecado que tenha a ver com sexualidades. Graças a Deus, já que estou a falar da Santa Madre Igreja, o Papa que hoje temos tem tido a cabeça bastante aberta para libertar alguns dos preconceitos que ainda existem. Não são todos, se calhar ele gostava de ir mais longe, mas corria o risco de ser excomungado. Por isso está onde está e fala como pode para dizer nas entrelinhas aquilo que queria dizer. Hoje em dia já há muitos remédios para esta enfermidade. Mas na Europa já sofreram muitas pestes e na Antiguidade também. Na Europa houve a peste negra que matou um terço da população europeia. E Portugal também foi atingido. Depois, já mais cedo, durante a Primeira Guerra, houve a gripe espanhola, que também matou muita gente. Nessa altura, em Portugal, estávamos em plena República e os republicanos daquela altura eram todos eles pagãos e defendiam a não religião. Contudo, para salvar a população, chamaram as freiras que vieram de França e que vieram para cá tratar os nossos doentes e conseguiram salvar ainda bastantes. Posteriormente, eu agora vou dar um salto e falar sobre um bocadinho da história, porque na história também houve estas pestes. Na Grécia, durante a guerra chamada do Peloponeso, vocês, alguns fizeram história, são capazes de saber de que guerra é que se trata. A doença fez com que a doença passasse para a Líbia, para o Egito e para a Etiópia. E um terço da população morreu. E em Atenas, esse terço fez com que Atenas ficasse tão fraca que facilmente foi derrotada pelos espartanos. Que é por Esparta que eram os seus grandes inimigos, era Esparta e Atenas, um pouco como a América e a Rússia naquele tempo. E no ano 105 a.C.
foram atacados os hunos, depois passaram aos germanos e depois passou para o resto da Europa. E assim, e depois, ao passar para o resto da Europa, espalhou-se por todo o Império. E o romano, e o imperador romano Marco Aurélio, crê-se que morreu de peste nesta altura. Passando para os tempos de hoje, talvez me queiram ouvir, porque sou o mais antigo militante desta causa, no ano de 1900 e quando foi a Revolução França, a Revolução Democrática em Portugal, 15 dias depois da Revolução Democrática, eu e três amigos fizemos um texto que saiu nos jornais, que era sobre as liberdade para as minorias sexuais, e que foi imediatamente atacado pelas Forças Armadas, que disseram que o 25 de Abril não se tinha feito nem para as prostitutas, nem para os homossexuais reivindicarem o que quer que fosse. Como calculam, esta simbiose de prostitutas com homossexuais fez com que se fizesse pensar que os homossexuais eram todos prostitutos. Na verdade, naquela altura, as prostitutas estavam também com uma reivindicação, que era poderem fazer o engate de rua, porque estavam confinadas às casas das ditas. E elas queriam vir para a rua, onde podiam encontrar maior clientela. Nós não queríamos ir para a rua, queríamos era liberdade de expressão, porque a Igreja tinha um grande peso aqui no país, como ainda hoje tem, e particularmente na sexualidade, que considerava que quando havia estas doenças, estas pestes, era sempre castigo de Deus. Hoje já não se atreve a isso, mas nessa altura dizia isso. Depois desta minha experiência com esses quatro amigos que escrevemos esse texto, Liberdade para as Minorias Sexuais, de influência francesa, porque eu nessa altura já tinha ido bastantes vezes à França. Um dos meus amigos tinha estado exilado da guerra também nesses países, portanto, importávamos as ideias que por lá já passavam. E foi nessa base que nos atrevemos a fazer, e os autores que citamos nesse documento são todos de origem francesa e não da língua inglesa, porque na América isto ainda não era tratado por cientistas nem por escritores. Depois disso, acharam que por eu ter feito esse documento, me deviam sempre chamar como testemunho da vida homossexual. Nessa altura, eu falei com as lésbicas que acharam que não tinham nada a ver com os homens, com os gays, e por isso não as incluímos imediatamente. Mas agora já há um diálogo profícuo e grande entre os gays masculinos e as mulheres, e até porque as mulheres também agora já apanham o HIV, por várias vias, as mulheres, sejam elas lésbicas ou não sejam, com os parceiros que têm e quando não têm e por não terem os cuidados que são necessários. Hoje em dia é realmente necessário continuar a imprimir a esta enfermidade, imprimir os perigos que ela traz. De facto, hoje a liberdade sexual e a liberdade e a igualdade entre homens e mulheres, o que é um bem, tem também que, em alguns casos, haja um desvalorizar desta questão. E, por isso, aparecem agora cada vez mais mulheres com HIV. Antigamente eram exclusivamente homens. Hoje não. Hoje aparecem muitas raparigas, mulheres, que apanham às vezes até com o marido, porque o marido andou a fazer frescuras por fora, ou com o namorado, ou com os vários namorados, porque hoje já se pode ter vários namorados e várias namoradas quase simultaneamente, que já não é pecado da Santa Madre Igreja. É simplesmente uma forma de estar no mundo que eu não condeno, cada um faz como quer, e o que é preciso é que, independentemente desse fazer como quer, é preciso realmente ter na cabeça que a SIDA ainda existe e ainda não há remédio para ela. Provavelmente está-se à beira de encontrar uma vacina definitiva. Mas enquanto não se encontrar, tem que se ter esses cuidados.
e todos os cuidados são poucos, seja com os namorados, seja com as namoradas, seja com o melhor amigo, seja com a melhor amiga, seja como for, é preciso ter esse cuidado. Não é por razões moralistas, nenhuma dessas justifica, é por razões da própria saúde individual e da própria saúde pública. E também porque isso custa dinheiro à família, custa incómodos à pessoa e também dinheiro ao Estado. Penso que agora vou deixar de falar, que é para dar oportunidade aos meus colegas. Deram-me 6 minutos, não sei se já os esgotei. Eu não os contei, António, mas estiveste muito bem, muito obrigada. E eu, a propósito daquilo que tu dizias há pouquinho, que tem a ver com. Há muitas raparigas que também ficam infectadas. Os dados do boletim anual do VIH mostram, por exemplo, que tem sido na faixa. Agora vou-lhe passar a palavra, na faixa etária das pessoas mais jovens, a partir dos 25 anos, e particularmente nos jovens rapazes. Que tem havido maior número de casos de novas infecções por VIH. E a pergunta que eu faço é: são pessoas que já nasceram ou ouvir falar na necessidade do preservativo com sexo, para o sexo seguro? Porquê que os jovens têm tantas dificuldades em usar preservativo? Olá, boa tarde. Também cumprimento a mesa e obrigada por estarem aqui. Bom, eu acho que isso dava para nós falarmos durante uma tarde inteira, mas cingindo-me a 1 ou 2 minutos, consigo identificar vários fatores. Uma coisa é a informação, outra coisa é a integração dessa informação. Porque em termos de informação, todas as pessoas hoje em dia, sim, isso é uma verdade que todos conhecem. Porque é que aproximando-se da realidade e do ato ou de algo que pode antecipar o ato sexual, as pessoas não assumem o comportamento seguro. É essa a grande questão. Se pararmos, é assim, para já nós estamos a receber muitos migrantes e muitas dessas infecções recentes também surgem, ou seja, surgem-nos como primeiras infecções, mas no fundo são pessoas que se calhar até já estavam diagnosticadas noutro sítio, e portanto, e para nós surgem como primeiras consultas. E sim, é uma faixa etária muito jovem outra vez, o que é preocupante nos 20 e poucos anos. Por outro lado, eu se calhar pegava até como exemplo, nós estivemos confinados durante um tempo. Não é que isto justifique tudo, mas pegando no Covid, por exemplo, em que as pessoas foram obrigadas a estarem confinadas às suas casas, a diminuir as interações, passou-se a viver algo muito distinto após essa fase, que é agora temos que aproveitar, a vida são 2 dias e nós temos que viver tudo. E, portanto, as pessoas passaram a ter ainda maior ponderação ou menor ponderação sempre que têm de tomar uma decisão. E avançam e arriscam. São chamadas passagens ao ato, que nós em psicologia chamamos passagem ao ato. Não há uma integração da informação em termos de então e depois. É um pouco logo se vê. Se é que se pensa no logo se vê. Um outro aspecto que eu acho que pesa muito na nossa sociedade e que eu acho que é o maior síndrome mais grave em termos de saúde mental, que é a solidão. É transversal às faixas etárias todas e as pessoas, quando estão no registro, e podem estar e não são pessoas tão desocupadas ou que já estão reformadas, podem ser o CEO da melhor multinacional, porque eu acho que há uma dificuldade enorme das pessoas se conhecerem ou trocarem. Graus de interação como eram antigamente. A própria realidade das comunidades, a nossa vida de um lado para o outro, faz com que as pessoas vivam em registros paralelos e não entrecruzados. E eu conheço aqui e lá fora, eu vejo muitas pessoas, e isto é comum, a solidão em que as pessoas estão. E, portanto, quando surge uma hipótese de uma relação, seja via redes sociais, seja via o que for, as pessoas não pensam e, portanto, arriscam sem mentalizar. E naquele momento, como não querem perder aquela hipótese de relação, as pessoas arriscam para além do limite que sabem que deveria ser, deveria estar na base. Não sei se respondi um bocadinho, mas Deixe-me passar para si.
pegando também nisto que disse a doutora Isabel, isto de nós sabermos todos e que estar já muito patente nas nossas mentes de que a SIDA já não mata e que, paralelamente à SIDA não matar, hoje ainda por cima existe a PrEP, eu acho que toda a gente sabe o que é a PrEP e que pode fazer sexo à vontade, correndo riscos, e no dia seguinte e fazer essa PrEP, fazer a PrEP, não nos leva a não ter, a deixar de ter cuidado. E a pensar que, ok, deixa-me fazer sexo à vontade, se isto depois correr mal, vou ter que o meu médico bater à porta e peço-lhe o comprimidinho. Bom dia, boa tarde, aliás, antes de mais, cumprimentar também os presentes. Sem dúvida. E cada vez mais nós temos na consulta de PrEP, tendencialmente, uma população um bocadinho mais vulnerável, com um bocadinho mais de risco pelos comportamentos que têm, do que se calhar aquilo que é a população em geral. Nem toda a gente vem à procura do PrEP. Mas também temos muita gente que nós acabamos por absorver na consulta de PrEP porque nos aparece no contexto pós-exposição. Tem um comportamento de risco, faz profilaxia pós-exposição, volta a ter um ou dois ou três eventos semelhantes e acabamos por integrar na consulta de PrEP porque claramente é uma pessoa que tem contactos e que beneficia eventualmente desta proteção. Porque é que isto acontece? Como é que nós podemos intervir? Como é que nós conseguimos explicar o que é o sexo seguro? Como fazer o sexo seguro? Como utilizar a proteção? Quais as medidas a ter, a questão também do lubrificante, muitas vezes. Às vezes é difícil, porque muitas vezes não é necessariamente uma falta de conhecimento. A doutora Isabel estava a dizer, não é necessariamente uma falta de conhecimento teórico. Se eu perguntar a alguém porquê o preservativo, para que é que serve o preservativo, tenho a certeza que não há nem dificilmente alguém me vai dizer, ah, isso não serve para nada, ah, ou a pré-proteste tudo. Não, muitas vezes o contrário é exatamente como existe. As pessoas sabem para que é que serve positivo, sabem a importância positiva, sabem que a PrEP muitas vezes só protege mesmo o HIV e não protege mais nenhuma infecção sexualmente transmissível. Aquilo que ocorre é esta falta de medo das infecções. Não há tanta noção, ok, a gonorreia trata-se com umas injeções e umas comprimidos e está feito, a clamídia ida em aspas, a sífilis leva-se uma injeção e está despachado. Mas não há preocupação com a gonorreia resistente, que cada vez mais vamos começando a ver, e que é uma preocupação de saúde pública que nos assiste a nós e não tanto então à população em geral. E por outro lado, não há aquela percepção de que a PrEP não protege necessariamente de todo o HIV. A pré-proteção dos HIVs que são sensíveis ao medicamento que nós estamos a fazer. E se por acaso o contacto tiver sido com um doente com HIV que não está suprimido, que não está controlado, que se calhar não está medicado e cujo HIV ou cujo vírus é estirpe, é resistente ao tenofovir e meticitabina que nós fazemos como PrEP, automaticamente está a fazer PrEP, não está a fazer PrEP. Vai quase dar um bocadinho ao mesmo. E o mesmo em relação aos esquemas de profilaxia pós-exposição, em que muitas vezes foi um mastigo que é resistente a esses esquemas. E, portanto, a proteção é 100%. Mas depois também há algum relativismo do HIV. Porque hoje em dia, uma Mesmo população. tem razão a quem está infectado e não e corre riscos infectando o outro e Exatamente. ele próprio também corre riscos. E temos visto algumas práticas de sexo. Mas sobretudo sexo em grupo, cujo objetivo é perceber, epá, vamos arriscar, vamos ver, a adrenalina do risco de contactar com alguém com HIV, ver se apanha HIV ou não apanha HIV. E porquê é que isto acontece? Qual é que é a lógica disto? É que apesar de tudo, o HIV já não é encarado com o mesmo medo que é encarado se calhar há 20, 30 anos atrás. Já não é encarado como uma doença que rapidamente, ao fim de alguns anos, 10, 15 anos, é fatal. Já não é encarado como aquela doença que vamos acabar com a tuberculose, com a pneumocistose, com linfoma e que não há solução. Não, por outro lado, ok, estou positivo, tudo bem, vamos tomar uns comprimidos para o resto da vida, umas consultas, umas análises, de vez em quando, 2 vezes por ano, 1 vez por ano, e vai tudo correr bem. E é um bocadinho esta mentalidade que as pessoas têm. E não passa a outra questão. Tem mais risco em ser cardiovascular, tem mais risco de cancro, tem mais risco de complicações do envelhecimento. Pronto, e apesar de tudo, acho que há aqui alguma dificuldade de integração de alguns destes conceitos e de compreender que, na verdade, tem mesmo que ser a prevenção que ter a doença já, mesmo, apesar de já não ser aquela sentença de morte que se calhar seria há 30 anos atrás, mesmo assim, ainda não deixa de ser uma doença grave, crónica e com elevados encargos em termos de morbilidade e em termos económicos também.
Primeiro, Carlos, ontem ao prepararmos, naqueles minutinhos de telefone, ao prepararmos esta sessão, falávamos exatamente nisto e na questão da necessidade de cada vez mais premente haver educação sexual nas escolas, que está previsto na lei há mais de 20 anos e que acaba por não existir, não só em relação aos alunos pequeninos, mas também aos formadores, professores, educadores, encarregados de educação, funcionários. Sim, eu acho que é verdade, as pessoas quando nos chegam à consulta e falam sobre PrEP bem informadas, as pessoas no geral sabem para que é que serve o preservativo e a importância do preservativo, mas se pensarmos que desde crianças as pessoas devem ter contacto com a noção de responsabilidade, respeito pelo corpo, intimidade, respeito pelo outro, pelo espaço do outro, pela vontade do outro. Acho que é meio caminho andado para quando se chega à adolescência não se viverem situações como abusos. Esta questão de muita gente ir para a discoteca e estou bem, eu sei que até se metem coisas nos copos. Líquidos que fazem a pessoa ficar alterada, mas eu até protejo o meu copo, portanto não há problema. Só que, entretanto, bebe-se mais qualquer coisa. E quando se bebe qualquer coisa, perde-se o controle, perde-se a noção. E é fácil, é muito fácil de alguém meter qualquer coisa no copo, a pessoa ficar alterada e depois há violações. A pessoa, quando acorda, não sabe onde está e, entretanto, está numa urgência a pedir uma consulta de profilaxia pós-exposição. Quando sabe que existe a profilaxia pós-exposição, porque essa também é outra questão, muitas pessoas não sabem que existe, têm até 72 horas para o caso de acontecer algum comportamento de risco, dirigirem-se a um serviço de urgência e pedirem apoio nesse sentido. E se a medicação for iniciada até 72 horas, diminui-se muito o risco de contrair HIV, obviamente, tirando as situações em que o VIH é resistente a essa medicação. Eu acho que tudo isto ajuda, e os professores, hoje em dia escudam-se muito no o enfermeiro há de ir ao centro de saúde e há de falar, e é verdade e fala e bem, e os profissionais de saúde hão de ir ao centro de saúde e falam, e é verdade e falam e bem. Só que os jovens cada vez mais e mais cedo se confrontam com estas dúvidas, se confrontam com questões sobre interrupção voluntária da gravidez, se confrontam com questões de foram sair à noite e viram alguém violar outra pessoa ou abusar de outra pessoa. E, portanto, é importante que os professores também se sintam eles próprios confortáveis em abordar estas questões. Não é fácil, sobretudo porque o nosso tecido de professor está cada vez mais envelhecido e também tem outras, eles próprios têm algumas resistências sociais. Mas acho que é importante cada vez mais se abordar esta questão. Escolares também não estão preparados, ou seja, não, os nossos currículos escolares em termos de educação sexual, não há nenhuma cadeia de educação sexual, mas são muito pobres em relação ao ensino da sexualidade aos jovens e às crianças. Sim, esse tema é muito abordado nas aulas de ciências, nas aulas de biologia, mas tudo o resto. A pandemia trouxe uma coisa muito engraçada que foi a escola em casa era abordado um tema e esse tema era abordado em todas as disciplinas. E, portanto, todas as disciplinas podem abordar a sexualidade. Obviamente, cada uma direcionada para a sua essência, mas é possível falar de sexualidade, em primeiro lugar, em casa e ter essa abertura para falar de sexualidade em casa, para as crianças desde sempre começarem a perceber o que é isto do preservativo, o que é isto de infecções sexualmente transmissíveis, a importância que tem o uso do preservativo e também não só nos mais novos, mas também nas pessoas mais velhas, porque hoje em dia sabemos que a esperança média de vida aumenta, as pessoas mais. Há mais encontros sociais, há as universidades séniores, há os passeios. Aqui e ali, os convívios aqui e ali, e as pessoas têm novas relações, saíram das relações antigas e relacionam-se mais. E, portanto, as próprias pessoas nas universidades séniores têm curiosidade sobre isto, o que é o preservativo feminino. Não existe apenas o preservativo masculino, existe preservativo masculino, existe preservativo feminino. É importante não correr riscos desnecessários. Inês, a parte mais difícil é para si. Eu particularmente tenho alguma curiosidade
em perguntar-lhe como jovem, já percebi que está no sexto ano de ensina, como jovem, e até pensando nos seus colegas e nos seus amigos, quer rapazes, quer raparigas, esta questão do VIH é uma questão que os preocupa, não? Vocês já nasceram despreocupados porque nasceram, quer dizer, cresceram porque existe o preservativo, existe a PrEP, porque há uma medicação, uma terapêutica extraordinariamente eficaz. Então, primeiro que tudo, boa tarde a toda a gente. Eu acho que a minha geração não nasce sem noção do que é o VIH. Acho é que nasce com o luxo dos países desenvolvidos, que é nós não lidamos com a gravidade. E é um bocadinho o que se vê agora também com as pessoas antivacinas e etc. Não vimos o quão mau é e, portanto, há um bocado essa falta de sensibilidade para, lá está, é um risco que se pode correr. Quando na realidade eu acho que a maior parte das pessoas, e eu falo por mim que nem sequer sabia da existência da PrEP até vir para a faculdade, se calhar também não tem essa noção. É só uma coisa que não parece tão assustadora como antes. Por outro lado, ao contrário do que se calhar temos a noção, e muito como estudantes de medicina e como pessoas da área da saúde, eu não sei se existe assim tanta informação a ser realmente passada às pessoas mais novas, porque eu tenho muita gente à minha volta que descobriu preservativos ou alguma coisa sequer sobre sexualidade na escola, tanto dependente do que quer que isso fosse, e eu pelo menos na minha vida escolar vi, alguém me explicou o que é que era um preservativo duas vezes, e uma delas foi um aluno de medicina a fazer um projeto de bumerangue desta faculdade. Portanto, tirando isso, foi uma professora de ciências no sexto ano. Depois, mais tarde, em biologia, no 12º, mas biologia já é uma coisa super específica que não chega de todo a toda a gente. Portanto, eu não acho de todo que as pessoas não saibam o que é ou que estejam devidamente informadas. Porque eu também vi muita gente ao longo do meu crescimento a dizer coisas sem noção nenhuma, do género: vou iniciar a minha vida sexual sem preservativo com o namorado que já tem há algum tempo, sei que ele já teve relações anteriores. Vou usar a pílula, então, e já pensaste em fazer testes antes de tomares essa decisão? Ah, não, porque também ele tem bom ar, ou entretanto também já o fazemos há algum tempo, e se eu não apanhei nada até, se eu não tenho nenhuma manifestação, também não vou ter. Pessoas que estudaram ciências, não é? São pessoas que tecnicamente estavam mais informadas que o resto da população da mesma idade. Ou seja, estas coisas definitivamente não estão a passar como deve ser, porque realmente ninguém as fala como deve ser. E eu acho que existem dois tipos de população, que é os que tiveram pais que tiveram capacidade para falar de educação sexual e que, portanto, cresceram um bocadinho, se calhar até assustados demais, no sentido em que quase que é tudo pode levar a isso, porque eles cresceram também nessa geração dos anos 80 que viu o quão mau era. E depois temos a outra parte que ninguém fala nada e se calhar não têm bem noção, têm um medo que não sabem bem o que é, mas o preservativo também não é assim tão importante. Deixa-me tirar uma dúvida, ou tiro-me lá uma dúvida. Em relação a essa sexualidade e essa à vontade que se tem hoje em dia com os pais em falar de sexo e em falar de sexualidade, de que tipo de sexualidade é que se faz? Ou seja, que se fala? Ou seja, fala-se apenas da sexualidade enquanto há uma liberdade de escolha? Graças a Deus, felizmente, todos nós podemos ter as nossas escolhas e a sexualidade está diretamente ligada ao ter filhos, ao engravidar, e quando se fala em sexo seguro tem apenas a ver com isso ou não? Ou vai-se para além disso e fala-se nas doenças sexualmente transmissíveis, nos riscos que se correm? Explique-me lá. Eu acho que isso depende, não é? Depende dos pais que se têm em casa. Porque há pais que realmente, fazendo um trabalho competente nesta sensibilização, falaram de tudo isso e falaram, e se calhar estamos felizmente a avançar no sentido também da igualdade de escolhas e de poder assumir uma sexualidade hetero, homossexual, o que seja, como se quer. Acho que esse, se calhar, é o patamar que deve estar mais atrás, ou seja, não há a resistência que existia há 30 anos atrás, mas também provavelmente toda a gente aqui cresceu com a expectativa dos pais de arranjar um marido ou uma mulher, consoante seja uma mulher ou um homem. Mas acho que é mesmo muito, muito relativo. Eu falo da minha experiência própria. Os meus pais falaram-me sobre doenças sexualmente transmissíveis, falaram-me sobre a possibilidade de engravidar, mas se calhar
não diria a maioria, mas uma grande percentagem da população da minha idade só ouviu, e principalmente as raparigas, tu tens cuidado porque podem engravidar. E não, sem explicar propriamente o que é ter cuidado, não é? O ter cuidado é não fazer sexo. Pedido para falar. Faz mal. O mel loira. Não, era só na continuidade que a Inês estava a dizer. Eu, há 15 dias, a propósito das coisas agora do Dia Mundial contra a SIDA, pediram-me para ir falar. Estou a falar na linha, aqui em Cascais, há 15 dias, e era um anfiteatro que estava cheio. Para falar sobre HIV, menopausa e mulher, e a grande maioria era mulheres que estava naquela assistência. Ninguém sabia o que era o HPV. Isto é um exemplo, enquanto que a informação não passa ou não está a ser ajustada à realidade e à nossa. Era só isso. Agora sim, para a Cláudia. A propósito daquilo também que a Inês disse, obrigada, porque a perspectiva desse lado é muito boa. As pessoas têm uma percepção de risco que é completamente ao lado. As pessoas são capazes de ter medo de beber do mesmo copo que uma pessoa que tem HIV. Assim, pois. E não têm medo de ter uma exposição ao risco. E eu conheço muito pouca gente que não tenha tido exposição nenhuma ao risco. Que a partir do momento em que alguém tem relações sexuais com outra pessoa sem preservativo, desculpem, mas é uma exposição ao risco. Por muito que a relação se baseie na confiança, casais, que juram fidelidade um ao outro para toda a vida e eternidade. Se fizerem regularmente entre o sexo, testezinho, se der negativo, pode fazer. Mas até o momento em que fizer teste, não se sabe. Para isso tinha que fazer teste todos os dias. E mesmo assim, Toda é hora. toda a hora. Tem a janela da Depois não oportunidade, sim. sair dentro. Portanto, eu não percebo qual é que é a dúvida. Não percebo. Porque o HIV não se transmite no copo, não se transmite nos talheres. Quantas pessoas, vocês não têm noção, que têm HIV, cuja profissão é trabalhar num talho e que cortam bifinhos que vocês todos, nós todos comemos em casa e ninguém tem HIV por causa disso? Usem luvas de malha ou não usem luvas de malha? Assim, ninguém tem HIV por causa disso. As pessoas têm HIV porque efetivamente têm relações sexuais sem preservativo. E não é apenas a relação sexual com a penetração que tem risco de transmissão. A transmissão é feita por um jogo de probabilidades. Não é, tem um contacto, está infectado. Não. Há muitas coisas que entram aqui. Há quem se expõe ao risco repetidamente e não contrai HIV. E há quem se expõe ao risco uma vez e contrai HIV. Há muitos fatores que entram neste jogo de probabilidades. E, efetivamente, quanto mais. Como é que diz o ditado? Quanto mais vezes vai o cantar à fonte, mais depressa deixa lá a asa, qualquer coisa assim. Portanto, é uma questão de. As portas de entrada do HIV, sangue e mucosas. As mucosas, pela úmida, são uma porta de entrada do HIV. A partir do momento em que há ereção e há estimulação, há secreções genitais. E obviamente que essas secreções genitais têm menor risco de contrair, seja uma infecção viral, sexualmente transmissível, seja fúngica, seja bacteriana, seja por protozoários, seja o que for. Mas existe risco. O risco é menor, mas existe. E a partir do momento em que estamos nos preliminares e não usamos preservativos, e em que só entra um bocadinho, mas não entra completamente, seja pênis no ânus, seja pênis na boca, seja pênis na vagina, há risco. Pronto. Peço desculpa. Só acrescentar uma coisa muito rápida. E cuidado com a desonestidade, porque não é partilharem com aquela outra pessoa, quem vocês têm toda a confiança. Ah, não, não há problema nenhum, não tenho nada, nada, nada. Cuidado com a desonestidade. Há muitos, muitas, muitas pessoas infectadas que é pelo estigma que ainda existe e que ainda vai assim em demasiada quantidade, quer vergonha, pelas opções que tomam, se recusam e não querem dizer aos parceiros, não querem, ou não querem dizer daí para a frente se são positivos, se são negativos, ou quando questionados, negam, mentem, e alguns nem todos são necessariamente controlados. Às vezes pode até nem ter a ver com desonestidade, mas com desconhecimento. Alguém que está infectado, faz terapêutica, pode julgar, ah, eu tenho, estou negativo,
e, portanto, não transmito o que não é de todo verdade. E já agora também a questão de alguns cantos terem o diagnóstico, não sabem que são positivos e, para todos os efeitos, estão a transmitir até saberem. Mas mesmo depois de saberem que são positivos, mesmo assim há vários indivíduos que acabam por decidir não partilhar, não transmitir e não avisar, e o que acaba por ser, às tantas, um risco que, para o outro lado, acaba por ser assumido mesmo sem querer, sem saber. Já acrescenta, deixa-me passar a palavra ao António, porque o António queria dizer qualquer coisa, mas eu antes de tudo falares, queria que respondesses, não é que respondesses, queria que me comentasses uma coisa que eu te vou dizer, que é assim: tu és uma pessoa que há, eu conheço-te há 20 e não sei quantos anos, e portanto há 20, pelo menos 20 e não sei quantos anos, que és um grande ativista dos direitos dos doentes, dos direitos de uma minoria. Tu próprio és de uma minoria, és, acho que agora já não é minoria, mas enfim, de uma minoria. Lutaste muito pela prevenção, SIDA, por campanhas de prevenção. O que eu queria perguntar-te era assim: hoje em dia, ou não é hoje em dia, porque é que ao fim de tantos anos ainda se continua a achar, como se achava, que a SIDA é uma doença de grupos de risco? Prostitutas, prostitutos, homossexuais e toxicodependentes. O que é que isso ainda acontece quando nós sabemos todos que já não? Quanto a mim, julgo eu, não estou com a certeza, mas é que nós falamos para a cidade e não falamos para o campo. Uma coisa é a percepção que se tem na cidade e outra coisa é a percepção que se tem nos campos de Portugal, onde as pessoas têm só a quarta classe ou têm só o sexto ano e não têm a abertura que nos dá a vida da cidade. Na verdade, e depois disso há uma outra força que também não ajuda, que é a igreja. Se a igreja na cidade já está secundarizada, nas terras do interior do país ainda tem a primazia o senhor abade, o senhor padre, e a pessoa que está na igreja. E essa ainda continua a falar do pecado. O pecado do sexo. O sexo sempre foi um pecado. Aliás, na Idade Média, era suposto que o marido só tivesse relações com a mulher para ter filho. Não era para ter prazer. O prazer era um pecado. E um pouco dessa mentalidade ainda reina em algumas partes do nosso país e, se calhar, noutros países também. Por outro lado, não nos podemos esquecer que Portugal foi, entre aspas, invadido de estrangeiros de várias culturas e, em algumas delas, não se conhece o preservativo. Quantos mais filhos tiver, melhor, porque muitos vão morrer pelo caminho e é bom que haja bastantes para darem continuidade à família. E onde o preservativo é desconhecido e o preservativo não é usado, mesmo que haja. Mas essa gente tem tanta vontade de ter relações sexuais como nós aqui no Ocidente, só que não têm a mesma informação que nós e estão a viver cá entre nós. E eu não estou contra isso, mas não há educação sexual para essa gente, nem há discurso para essas milhares de pessoas ou milhões que entraram em Portugal. Só brasileiros entraram 400 mil. E os brasileiros realmente nestas questões são bastante libertos, libertários e libertinos. Basta ver o carnaval. E nós não pensamos nestas coisas. Pensamos que estamos na cidade, somos urbanos, somos educados, sabemos todas estas coisas e temos ou não esses cuidados. Mas nos outros sítios nem há o problema de ter cuidados. Nem sabem que é preciso ter cuidados. Portanto, é preciso dizer-lhes que estas coisas acontecem independentemente daquilo que julgam que é livre, porque eles nem têm a noção de libertinagem, têm só a noção de prazer que podem ter entre si, e têm a noção de que é preciso ter filhos para garantir a continuidade da família, sejam ricos ou sejam pobres. Só uma chega. Eu há bocadinho falei no talhante. Obviamente que o VIH se transmite através de objetos cortantes que entram em contacto com o sangue. Isso é inquestionável. E que depois vão ser entrar em contacto novamente com o sangue de outra pessoa não infectada. Isso é inquestionável. Aquilo que eu estava a tentar expor era que VIH transmite-se
não se transmite através de partilha de copos, de talheres, de alguém que vai ao café e bebe de uma chávena que outra pessoa com HIV bebeu, não é a partir daí. Outra coisa importante que eu também gostava de salientar é que os testes rápidos, corrija-me, doutor Diogo, se estiver enganada, os testes rápidos hoje em dia já são de quarta geração, ou seja, procuram não só anticorpos, como também partículas virais. Antigênio. Portanto, mas existe um período de janela no qual, após uma exposição ao risco, não tem logo um teste. Por exemplo, quem tem uma exposição ao risco e vai fazer um teste de VIH no dia a seguir, não dá logo positivo. Existe um espaço de tempo que vai até 2 semanas. Só sabe que, pá, na volta de 3 semanas antes estava negativo. Pronto, não sabe o que é que aconteceu naquelas 3, 4 semanas, 2 semanas, em alguns com muita, já com muito mais sensibilidade, mas a prática média ali 3 semaninhas, mais ou menos. O problema é que durante as primeiras 3 semanas, após haver a infecção por VIH, é quando a quantidade de vírus no sangue está nos píncaros, ao rubro. E a probabilidade de transmitir é muito, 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 muito elevada. E durante essas 3 semanas em que o teste ainda não dá positivo, a pessoa pode, com muita facilidade, contagiar outra pessoa. Daí ser importantíssimo as pessoas hoje em dia saberem reconhecer os sinais de uma infecção aguda por HIV. Podem acontecer na primeira semana, até à segunda ou terceira semana. Pode acontecer até aos 2 meses. Pode acontecer até aos 2 meses. E que à volta de dois terços são assintomáticos. Portanto, pode não acontecer. Portanto, não, sim, é importante reconhecerem assim no retrovírico agudo e perceberem que se houver sintomas, após ter havido a exposição, convém fazer o teste e convém ter algum cuidado, mas perceber que a inexistência de sintomas não preclude a hipótese de terem na mesma contrair a infecção. Está bem? Eu gostava de passar à assistência, mas vou fazer uma pergunta à assistência. Quem é que sabe quais são os sintomas de uma infecção aguda por VIH? Quem sabe? Sabes? Diz. Logo nos primeiros dias. Pronto. Só uma pessoa que sabia. Mas deixa-me só, portanto, Hã? só comentar uma coisa. Portanto, estamos a falar de febre, de adenopatias, dor de garganta, tosse, às vezes alguma rinorreia, adenopatias em vários locais, mialgias, artralgias. Vocês, sim, ocasionalmente sintomas associados à gastrointestinal. Distingam-me isto de um Covid ou de uma gripe. Ou de qualquer outro vírus respiratório que todos nós temos no todos os invernos. Não se preocupem que não se transmite assim, está bem? António, ias dizer? É só uma pequena história de como nasceu o Carnaval no Brasil. O Carnaval no Brasil nasceu depois de uma grande pandemia que houve, que matou muita gente. Quando ela começou a curar ou desapareceu, a população saiu toda à rua a festejar o terem vencido essa pandemia. E depois saiu esse pandemónio. A pandemia da chamada gripe espanhola em 1918. Eu agora gostaria muito de fazer uma passagem aí para a assistência. Alunos, os senhores doutores que estão ali, a ti, o pessoal dos gabinetes de comunicação, poderão fazer perguntas, perguntas, comentários. O primeiro é sempre o mais difícil, podem ter a certeza. Era melhor ficar de pé, que é para. Ah, o microfone, a Joana Trava. Então, se calhar, eu gostava de perguntar, visto que concluímos que a informação não está a ser passada e que eu acho que todos podemos concordar que na educação é onde começa tudo. Qual é que é a estratégia, ou qual é que pode ser a estratégia para a informação chegar a mais gente? Porque, pronto, pelo testemunho da Inês, e acho que todos concordamos que a informação não está a ser passada e o que é que podemos fazer quanto a isso? Nós, enquanto futuros médicos, enquanto estudantes de medicina, quando já formos médicos, ou enquanto cidadãos, simplesmente. Quem quer ser o primeiro a responder?
Posso-me avançar? Bom, eu acho que, minha opinião, acho que pode passar por quem tem mais informação, nomeadamente, estou a falar em meio hospitalar, se calhar pessoas mais especializadas dentro desta área, fazerem mais formação, a pessoas fora do hospital, na comunidade. Dentro da comunidade, grupos direcionados para esta área da sexualidade, do apoio a doenças com HIV, também irem às escolas. Hospitais e comunidade especializados, digamos assim, ou que têm mais conhecimento nesta área, irem às escolas. É preciso uma abertura das escolas para isto, mas também acho que não há por aí problema. E outra importante ferramenta, eu acho que são os meios de comunicação social. Acho que hoje em dia nós temos acesso a tanta informação, tão fácil, portanto, acho que todos nós temos responsabilidade de fazer isto mais vezes, estas conversas, levar esta informação, seja pelas redes sociais, seja pelos canais do YouTube, levar isto para fora, para dar mais poder a quem está na comunidade, empoderar as comunidades. Posso. Vocês também podem ajudar. Podem, por exemplo, exigir que se cumpra a lei que existe desde 1998, que é uma cadeira de educação sexual nas escolas que nunca existiu. Só em relação a isso, só comentar uma coisa. E mais do que dar formação aos alunos, dar formação aos professores e tentar eliminar algum dos estigmas e dos tabus que existem em algo, com alguns tipos de conversa e de discurso sobre sexologia, que nas escolas há alguma dificuldade por próprio tabu e estigma do professor, por um lado, e por outro lado também simplesmente desmistificar e ensinar, porque às vezes também não é, não quer dizer ignorância, mas o desconhecimento começa a este nível, e se os professores que vão dar as cadeiras de educação sexual já não sabem, às vezes, a mensagem que têm transmitido, obviamente não a conseguem passar. Eu acho que não é muito conhecido aqui, mas eu sou aluno deslocado, sou de Viana do Castelo, e a incidência no caso, sim, doenças sexualmente transmissíveis é maior na região do Norte. Então, uma das maneiras do governo que levaram a cabo para mitigar este problema foi o desenvolvimento de um mecanismo que se chama o PRESS. Então, nós, desde muito novos nas nossas escolas públicas, até em Viana, Braga também penso que tenha havido, ali na zona de Vila Real também, portanto, naquela região, não há um projeto Bumerangue da Universidade do Minho com Macau, pelo menos Chiá nunca chegou às nossas escolas. Nós tínhamos desde muito pequenos, horas do período, várias horas, não é por semestre, é por períodos, dedicadas à educação sexual. E isso realmente acabou por baixar drasticamente a incidência de doenças sexualmente transmissíveis na região do Norte. E mesmo eu, tendo amigos, e tenho o grande prazer de ter amigos que não estudam medicina nem têm nada a ver com isso, pessoal de que foi para a área das letras, etc., tiveram em contacto com este tipo de conhecimentos, adquiriram os conhecimentos e vão levá-los para o resto da vida, porque, felizmente, tiveram a preocupação de bater nesta tecla antes do décimo ano. Ou seja, porque depois do décimo ano as pessoas escolhiam entre ciências, economia ou humanidades, e aí já não havia a parte da biologia que realmente mencionavam estas questões. Portanto, tinham a preocupação de fazer antes no secundário, ou seja, no terceiro ciclo. E isso ajudou imenso ali na região do Norte, e eu felizmente já vim com algum conhecimento nesse aspecto. Pronto, foi uma das estratégias que eu sei que não há no centro nem no sul do país, mas nós no Norte temos isso. Ao ouvir-te, percebo que provavelmente pertences a uma classe social já burguesa, mas eu estou-me a dirigir àquela classe social que existe pelos nossos campos, que não tem nenhuma ilustração, nem dos pais, nem dos avós, e que as meninas, a mãe não ensina a sexualidade. E é para essa gente que é preciso arranjar programas de televisão dirigidos para essas práticas e para essas regiões. Não é a mesma coisa dizer isto em Trás-os-Montes ou dizer isto no Algarve, onde já há tantos turistas de tantas nacionalidades e onde já assistiram a outras práticas sexuais. E uma coisa é estar em Vila Real de Santo António e outra coisa é estar dentro do campo, dentro das herdades, a trabalhar para um senhor
e que não se tem outros meios de comunicação. E é essa gente que é preciso dirigir. Eu penso que as televisões locais deveriam ter um discurso apropriado para cada uma dessas regiões ou para cada uma desses espaços. É diferente falar em Lisboa do que falar no Alentejo, onde há muito machismo, mas não deixa de haver homossexualidade, do que falar no Algarve, onde há tantos turistas que já têm uma exuberância de gesticulação e de comportamentos, ou falar, sei lá, em Braga, onde há um arcebispado que é bastante conservador. São diferentes as abordagens que se fazem e era preciso que os jornais locais, as rádios locais e as televisões locais falassem porque conhecem a realidade. E até para os velhos, como eu, porque há muitos dos velhos, como eu, também querem ter namoradas velhas ou mais novas, se for possível, e querem ter sexo. E, portanto, também têm, não têm os conhecimentos que nós aqui temos e que temos na cidade. Nem o acesso. Ir à farmácia, um velho pedir um preservativo, olé, este gajo é tarado sexual, com certeza. Portanto, é preciso perceber bem as diferentes temperaturas sexuais que vai havendo pelo resto do país, relativamente aos homens e relativamente às mulheres. Porque hoje, algumas senhoras de idade também querem ter um namorado ou mais velho ou mais novo, conforme os gostos de um e do outro, mas também querem e também têm que ter esta informação e essa informação não chega a elas. Eu digo isto porque sou consultado por senhoras idosas que até têm namorados cá e que, pronto, também querem ter algumas cautelas relativamente a isso. Não sei se vocês Eu gostava só dizer. que não é burguês. Eu concordo completamente com o que diz. Eu só não acho é que a ignorância e o conhecimento estejam intimamente associadas à localização geográfica ou ao contexto histórico. Eu acho que as pessoas têm autonomia e têm dignidade que permite procurar o conhecimento. E devo dizer, eu percebo porque é que o senhor diz que realmente possa vir de uma classe que é realmente comum na classe médica, mas felizmente para mim está enganado neste aspecto, provavelmente convém que toda uma classe burguesa. Eu disse Viana do Castelo, que é um distrito, eu não sou de Viana, sou de uma pequena aldeia do litoral, eu sou basicamente espanhol, quase, litoral norte, e há muita pobreza, muita precariedade na escola do Lubim, foi numa escola pública, e na vila do Lubim, e no entanto, os professores acreditavam em nós, dentro da Câmara acreditavam nos alunos, mostrou-nos o conhecimento, cada um interpretou isto. E aconteceu, eu tive a sorte de bons professores que permitiram estar nesta faculdade hoje, mesmo não tendo conseguido entrar à primeira, se fosse essa. E essas pessoas, mesmo os contextos sociais desfavorecidos que tinham, conseguiram obter esse conhecimento na mesma. Claro que o doutor Diogo falou da questão da sintomatologia da doença. E é muito difícil explicar a um aluno do oitavo ano o conceito de imunodeficiência, ou no geral, do sistema imunológico, o seu funcionamento. Eles nunca nos tentaram, os professores nunca nos tentaram explicar dessa forma. Explicavam de uma forma lúdica e didática. E conseguiu-se chegar a um consenso. Claro que a questão das pessoas mais velhas e da educação sénior, a enfermeira há bocado com o estado sénior e nós por acaso também temos o mestre Veira e é incrível que os professores estão lá. Não é uma universidade sénior, mas é um centro-dia que é para ter um certo estipado. É realmente um sítio importante onde pode haver esse tipo de conhecimento. Mas, como o senhor sabe, eu espero chegar à sua idade da sua mental e sua postura intelectual. A maior parte das pessoas sérias, mais idosas, não têm de todo disponibilidade intelectual, nem estou a falar de saúde mental, é mesmo disponibilidade no geral, para obter qualquer tipo de informação desse aspecto ou para desenvolver qualquer mecanismo de defesa contra o HIV ou sequer iniciar uma vida sexual. A maior parte das pessoas já acabou, nem vai voltar a iniciar. Os parceiros já faleceram ou pode ser uma tendência, que é o caso da maior parte das pessoas nessas regiões do país. Obrigada. De facto, o António tem muita frescura, não é só intelectual, mas aqui a doutora Isabel queria. Nada. Não? Então passo primeiro a enfermeira Elizabeth, depois lá em cima.
Mas ela está primeiro. Então, vá, foi lá que foi? Ok, primeiro. Só queria que se apresentassem, está bem? Obrigada, João. E a mim, portanto, há por senhor, trata por António. Várias pessoas e vocês todos. Não, eu genuinamente adorava chegar à sua idade e não estou a dizer que é mesmo nem que por amor de Deus. Mas com realmente com a sua. Mas vai chegar, vai chegar. Quer dizer, cada vez os velhos chegam ao mais velho. Isso já é cientificamente provado. Portanto, tu começa a preparar para chegar a Está bem? Está. Olá, boa tarde a todos. Eu chamo-me Ana Francisca, ao contrário de vocês, não sou estudante de medicina, sou estudante de psicologia. Nos meus tempos livres dou explicações a jovens e apercebo muitas vezes que eles têm sim conhecimento até, mas têm, por exemplo, pais muito indisponíveis e até muitas vezes com falta de tempo para esclarecer qualquer tipo de dúvidas que eles possam ter. E até já me deparei eu em situações a esclarecer algumas coisas que não deveria ser eu e deveria ser no seio familiar, portanto, de maneira segura e acolhedora. Eu queria saber, vocês, enquanto comunidade médica e que lidam diretamente com estas questões, há algum tipo de programa, algum tipo de iniciativa em que, em vez de se focar tanto nas classes mais jovens, focar também na parte dos adultos, de certa maneira, os tornar um pouco mais disponíveis também a ouvir os seus filhos, se calhar muitas vezes também colmatar qualquer tipo de falhas de conhecimento que eles também possam ter, não é? Porque isto perpetua-se de geração em geração. Será efetivamente o foco as classes mais jovens ou também deveríamos começar a olhar para os adultos já de 30, 40, 50 anos? E também criar neles um ambiente propício a que eles consigam transmitir o conhecimento, seja aos filhos, aos sobrinhos, aos netos. Qual é a vossa opinião acerca dessa situação? Bem, eu estou muito feliz, mesmo. Estou com muito amor no meu coração. E acho que estamos todos aqui como uma família. É isso que eu estou aqui a sentir, não sei se os restantes também. E estarmos aqui todos à vontade a falar, para mim, é uma enorme satisfação. Eu tenho uns quase 60 anos e também passei por muitas alturas, muitas dificuldades, por uma educação rígida, enfim. Mas felizmente evoluí com muita gente à minha volta que me ajudou. Tenho também filhos da vossa idade, aos quais sempre eduquei de uma forma aberta. Posso-vos dizer que a minha filha tinha 12 anos e já fazia pílula. E já sabia o que era preservativo, com pouco preservativo, tudo isso. Tenho lamento, de facto, não conseguimos passar a palavra a toda a gente. É pena. Hoje, com 60 anos, conheço muito bem a noite. E muito, muito triste fico quando vejo meninas de 10 anos e meninos de 10 anos alcoolizados no meio da rua. Em práticas que muitas vezes eu não esperava e algumas vezes já tive que atuar, que quando se é médico, enfermeiro, psicólogo, não se deixa de ser quando se está noutro sítio qualquer. O álcool, neste momento, é um grave problema que, junto com drogas, isto tem um nome. Eu depois agradeço que a mesa diga isso, faz favor. Levam, de facto, a sexo completamente inseguro e a VIH. Enfim.
Queria falar, não pôs o dedo no ar. Sim. Então está aí o microfone. Só por causa disso, não há nada. Está aprovado. Bem, boa tarde, desculpem a todos. Antes de mais, cumprimento a mesa já agora e os colegas. Vamos lá ver, eu só gostava de referir um aspecto. É que eu acho que pronto, este problema é extremamente importante. E acho que dou parabéns por ser abordado. Mas este problema não é mais do que um bocadinho da iliteracia e saúde que, infelizmente, nós temos. Assim, neste momento, o que eu penso que devia ser feito, e não só nesta área, mas em muitas áreas, a minha área não é esta, não estou agora a defender a minha. Não, a minha área cardiovascular é muito a parte da literacia em si, porque grande parte dos problemas que nós temos, quer nestas, quer noutras áreas, tem a ver com as pessoas não têm conhecimentos e fazerem coisas que são que, e não têm a noção que era importante serem elas a proteger a própria saúde. Porque se elas não protegem a saúde, não é nós com medicamentos que vamos conseguir proteger. Né? Logo, este é, penso que é um problema geral do país, é falta de literacia em saúde. E como é que devemos fazer essa literacia, não só para as escolas, mas também para... E que é indiferente da, diria eu, diferenciação intelectual, académica... Não tem nada a ver com isso. Não tem, quer dizer, não estou a dizer... O problema é que é como é que devemos atingir vários públicos-alvo. Ok, fundamentalmente as escolas, vamos aproveitar, estão lá, é excelente. Pronto. Mas que nós temos que atingir este problema da literacia também para as pessoas que não tiveram escola, não é? Assim, nós sabemos que uma grande parte das demências com 70 anos resultam de não tratamento de fator de risco aos 40 a 50. Quer dizer, logo, este é um problema geral que devíamos começar a pensar como é que devíamos atingir essas pessoas com os vários problemas de saúde que elas têm. E em que isto é obviamente um problema, não é? Logo, penso que devemos pensar em termos de globais em programas de literacia em saúde para fortalecer as pessoas. Porque o melhor, não há dúvida que o melhor hipótese de controlar um doente é pô-lo a controlar-se a si próprio. Não é? Esse é o ideal, não é? E que nos, vamos ver, o que nós devemos tentar é dar informação suficiente para ele depois controlar-se. Isso é o objetivo. Não é? Eu bem dizia que a primeira era sempre mais difícil. Nós temos, há mais gente para querer falar, mas nós já temos muito pouco tempo, portanto eu só vos peço que sejam concisos e rápidos. Eu acho que temos aqui à frente a pessoa que nos prova que ter disciplina e ser responsável e gostar de si próprio é o António Sérgio. E eu vou lhe dar meus parabéns. O podcast regularmente na internet entre rapazes e raparigas e comigo, fala ao velho e fala aos novos e vamos falar sem vergonhas da sexualidade. Então vou dar o meu microfone, se eu quero a licença, que eu dê. Claro. Mas o António. 96. Mas foi 96, como é que faz? Vamos falar de sexo. E portanto ficou mais um quarto e faço com muito prazer, já que eu agora não posso ensinar na escola, ensino desta forma. Doutora, muito obrigado. Portanto, meu nome é Álvaro, sou diretor de Serviços Infecciosos, sinto um bocado na obrigação de dizer algumas palavras, agradeço muito esta iniciativa, agradeço ao António, que já o conhecia, já não vi há uns anos. Talvez tenha alguns conflitos de interesse que não vale a pena enumerar no meu, quanto não seja a idade, porque a idade também, de alguma maneira, nós estamos agarrados às nossas ideologias. Né? Concordo com tudo que foi dito aqui, talvez um pouco reducionista para o meu ponto de vista. E este problema é demasiado complexo. E eu não acredito que o preservativo seja a solução para tudo. Aqui há várias coisas que o António falou muito na solidão. Há vários tipos de comportamento sexual. Agora não me digam que eu vou chegar a casa e vou dizer à minha mulher, a partir de hoje é só com preservativo. Ela põe-me na porta de casa. Isto tem a ver, eu diria, e o António, desculpe, mas a nossa idade talvez não difira muito, que falta nisto tudo, desculpem o termo e vão-se rir de mim, um pouco de romance. E quando digo romance, isso confiança. Porque eu tenho muitas pessoas que chegam para mim, primeiro, infecções, e não é por falta de formação.
Eu trio todas as consultas que chegam ao meu serviço. Todas as primeiras infecções passam por mim e a maior parte delas não é por falta de formação. Porque é como nós tirarmos a carta. Eu não posso tirar a carta só por ver vídeos na internet. Isso somos formados. E a doutora Isabel falou muito na, não sei, apresentou um tema, na interiorização da formação. Eu costumo dar um exemplo, toda a gente se ri quando foi esta coisa da campanha da higienização das mãos. Eu tinha um miúdo pequenino, um filho pequeno, e que me chegou a casa, 3 anos, 3 anos, chegou-me a casa, à meio da noite, às 3 ou 4 da manhã, papá queria fazer xixi. E eu levei, já acontece essa história a algumas das pessoas, as pessoas riem-se, e eu levei a fazer xixi. E ele, quando fiz a xixi, disse assim: papá, limpa-me a pilinha para eu não ter que lavar as mãos. E este miúdo estava educado, estava formado, educado. E, portanto, a formação não chega. Porque a maior parte das pessoas que vêm ter, e o António, desculpe, realmente há pequenos nichos populacionais que isso não acontece. Mas, infelizmente, isto é uma doença de todos, mas é mais de alguns do que de outros, por isso, sem querer ser elitista ou seccionista, em alguns aspectos. Portanto, eu acho que os jovens dizem um pouco, falta romance. Porque uma coisa é a relação esporádica, outra coisa é a relação que vem ter comigo, tive uma relação com quem não sei, nem sei se era homem, se era mulher, se era travesti, outra coisa são relações, falta romance, e o romance o que é que implica? Comprometimento, confiança, falar uns com os outros, e depois as ferramentas estarem formadas e educadas e ter responsabilidade naquilo tudo que fazem. Obrigada. Nós temos já muito poucos minutos, porque temos que deixar a sala ao enfermeiro. Rápido, um minuto. O professor acabou de dizer o romance, sim. E a questão é que temos cada vez mais máquinas. Todos nós somos mais máquinas e cada vez temos menos afetos. E só olhamos para a máquina e só andamos com o telemóvel. Isso já era. Isso já era. Neste momento tudo mudou. É assim que eu sinto. Se é melhor ser pior, não sei. Sinto que tudo mudou. E, portanto, temos que continuar. Porque há pessoas que confiam muito e às vezes a sida bate à porta. Sim, eu ia dizer que já não ia dizer nada. 2 segundos. Claro, só pegar nisto, já nem vale a pena pegar em mais nada. É assim, claro que mudou, mas o mundo está sempre em constante mudança. Portanto, a certa altura, o que nós temos, e temos aqui jovens a olhar para nós, e o João teve a sorte de ter uns professores espetaculares. Nós temos é que conseguir pôr os professores também a passar esta imagem. Claro que um problema de saúde. É muito global, tem a ver com problemas culturais, problemas de educação, problemas de integração e problemas de integridade individual, que também ou lá está ou não está. Portanto, a certa altura é assim, isto, claro que isto é um bolo muito grande, mas tudo mudou, mas estamos aqui para nos ajustar às mudanças e tentar que isto, nós estamos dentro de uma bola, isto está sempre a rodar, não está sempre no lado mau, nem sempre no lado bom. Portanto, vamos tentar, e o nosso papel como profissionais é mesmo esse, é ir ajustando, tentando equilibrar esta balança. E vou apenas dar a palavra à Inês, foi a que falou menos tempo e nós temos muito pouco tempo. Inês. E a mais jovem. Pronto, eu gostava de tocar aqui alguns pontos das coisas que foram ditas entretanto. Acho que o João falou é um perfeito exemplo do que a nossa lei quer que se faça, mas infelizmente não se faz porque para as escolas ver o filme dos Maias é a educação sexual. Isto é verídico. Não, foi uma professora que me disse, entra como educação sexual dada por português, ver um filme dos Maias. Pronto, um filme que fala essencialmente sobre incesto. E acho que temos que, lá está, as coisas mudaram. Se calhar também não mudaram assim tanto, sem dúvida que foram mudando, mas não devíamos estar assim tão diferentes do que estávamos há uns anos atrás. Simplesmente falamos das coisas. Porque agora realmente é muito estranho ver crianças pequenas a beber, mas há uns anos atrás
principalmente nas aldeias, não havia nenhuma criança que antes dos 10 anos já não tivesse bebido uns quantos copos de vinho. Eu sei que o meu pai, a primeira bebedeira que apanhou foi a fechar garrafas de vinho com o pai, porque enchia sempre um bocadinho a mais e tinha que beber o resto. Ou seja, as coisas não mudaram assim tanto em relação a uns anos atrás. Nós estamos aí com a abertura para falar sobre elas, que é o principal ponto para de repente ser um problema, não é? Da mesma maneira que, felizmente, a SIDA e o VIH já não são um problema só de homossexuais e prostitutas, porque, entretanto, se fala sobre isso, não é? Porque há uns anos atrás a pessoa eventualmente morria, não sabia bem do quê, e apanhava infecções do seu parceiro ou parceira que tinha relações com outras pessoas. Pronto, eu acho que é muito isto, ou seja, estamos a mudar e uma pessoa ter relações com várias pessoas ao longo da vida não é necessariamente menos romance, é uma opção, e não é necessariamente uma orgia com risco iminente de apanhar VIH, é algo no meio. E eu acho que a maior parte das pessoas, a maior parte dos jovens, a maior parte dos adultos vivem algo no meio. E é muito importante pensar nisso, porque mesmo os médicos não estão abertos para falar sobre isso, e eu vejo isso nas consultas, não há essa abertura, os idosos não são questionados sobre a sua vida sexual, os jovens, eu sou seguida, fui seguida até há muito pouco tempo por um excelente médico de família, que eu acho que nunca falou realmente comigo sobre métodos contraceptivos, e ele era um profissional excelente, mas realmente esta parte da educação a um jovem falhou, e deve ter falhado comigo como falhou com muito mais gente, com certeza. Acho que temos que Há sempre muitos fatores e ninguém tem culpa aqui, mas toda a gente tem, não é? No fundo é um bocadinho isso. Obrigada, Inês. Obrigada a todos. Um obrigado especial aqui ao António. E também obrigada por me terem convidado até a estar aqui. Espero que continuem a discutir mais vezes estes assuntos. Obrigada. Eu sei que é isso. E querem dar. Eu vou chamar para acontecer.
Eu fiz um informal muitas vezes, não estava assim publicado, mas ninguém está informático e eles disseram que é um problema da ESP. Só será desbloqueado quando mais tempo. Não mas foi interessante. Se fosse propósito, deves ter dito algo mesmo, deves ter lá chegado e dizer: eu quero um favor que os meus amigos. Disseste ao risco. Ai. Esta hora é muito caro. Mas eu gosto de dar as vistas. Mas por muito da queixa. Mas eu gosto de dar. Ele gosta de dar as vistas. Ele vai estar a já para mais. E diz: espera que aquilo não encha, que é para dizer que o olha, ficou dentro de uma caixa de. Tchau, obrigado. Adeus. Deus, tchau. Eu agora fico de pronto, eu posso. Acho que sim. Não sei. Tem... Diz ele que se chama perversão e produção. Agora temos que ser três. Tem que ser, tem que ser mudado. Eu tenho que formar, tenho que ter quase três problemas na semana, em todo o Brasil, de problemas. Depois tem outro na rádio de Pimenta, depois tem uma rádio de Cascais. Okay. É assim, uma rádio não gosta mais de falar de futebol. Mas eu acho que falar dessas outras coisas no futebol, ok, bem. Todos os dias que eu vou ver o que é lá. Não aceitavas lésbicas, não aceitavas homossexuais, não aceitavas transexuais e gays. Ah, não, isso também já está aí. Não podes.
Eu queria ajudá-la, mas não queria por isso. Um abraço a todos. Um abraço. Adeus, gostei mesmo de o ver cá. Eu sei. Falamos, falamos. Um abraço. Ah, é dessa sala. É dessa altura. Ok. Nós temos estado a divulgar. Se calhar não. Bem, em que horas? Essa às 3. Bem. Bem, sim, senhora. Está bem. Faz tudo. Eu não sei ainda se eu moderar, se não. Ok. Convido-te pelo convidado a moderar. Ainda falo. Ah, não sei. Não sei se ela moderará. Eu acho que está bom. Olha, mas tira-me só uma dúvida, Joana. As mesas que é preciso pôr ali fora, eu tenho que pedir à Karina. Sim, queres vir aqui à sala mostrar? Que a Karina está aqui, tiramos já essas dúvidas. Até já, faz. Queres ver onde é que te vai lá? Olha.